como amigo e também biógrafo que te escrevo hoje. Sei que você sabe da importância de biografias para a divulgação de obras e preservação de memória, e sei quão onerosos são os obstáculos à difusão da cultura brasileira dentro do próprio Brasil, sem falar no exterior. É com essa carta aberta a Caetano Veloso que eu começo esse vídeo. Esse trechinho que eu li é de uma carta aberta ao Caetano Veloso, escrita pelo Benjamin Musser, um escritor sensacional da biografia Clarice Vírgula. O Benjamin não é brasileiro, ele descobriu a Clarice Lispector na faculdade, totalmente por acaso. Eu cheguei a entrevistar o Benjamin, ele fala português fluente, ele é incrível. Agora ele, inclusive, está fazendo outra biografia da Susan Sontag. Tá em processo aí de escrita, se não me engano, já vai lançar logo. E eu lembro de eu perguntar para ele como foi que ele descobriu a Clarice e por que Clarice Lispector, dentre tantos outros, né? E ele me falou que lá fora ela era nada conhecida e que ele estava na faculdade, ele tinha que escolher outra língua, ele ia escolher japonês, mas japonês era muito difícil. E aí, totalmente por acaso, ele escolheu português, a língua portuguesa. E aí, a partir daí, ele começou a descobrir os nossos escritores brasileiros e se apaixonar por cada um deles, principalmente pela Clarice Lispector. O Benjamin, ele chegou a passar meses aqui no Brasil, ele viajou para 12 lugares diferentes, ele chegou a ir para a Ucrânia, que foi onde a Clarice nasceu efetivamente, apesar de ela ter mudado de lá com 2 anos. E, enfim, ele nos apresenta nesse calhamaço aqui, essa biografia enorme, que apesar de ser um tamanho, eu ter essa versão tamanho pocket, ela é bem grande. Ele esmiuça quem foi Clarice, que eu, que sou brasileira e que eu, que amo literatura, não sabia da missa metade. Então, eu sou muito fã de biografia e já é bom que a gente comece o vídeo com vocês sabendo disso, que obviamente eu vou defender e vou falar um pouco mais sobre isso. E por que que eu tô falando agora de biografia na altura do campeonato? Porque o Supremo Tribunal Federal aprovou por unanimidade, 9-0. Tá? 9-0. A ideia de que sim, nós podemos publicar biografias sem precisar necessariamente de autorização prévia. Simples assim. E aí, o que que acontece? Por que que tudo isso começou? Por que que isso chegou ao Supremo Tribunal? Porque lá em meados de 2013, o grupo Procure Saber, que era liderado pela Paula Lavigne, que era ex do Caetano Veloso e agora é assessora dele, e com um monte de músicos brasileiros que a gente conhece muito bem, Caetano, Gilberto Gil, Djavan, Chico Buarque, Roberto Carlos, dentre tantos outros ali que estavam nesse miudinho, Erasmo Carlos, eles falaram assim: olha, não queremos mais essa história, porque estão publicando muita biografia, estão fazendo muita coisa aí, não estamos gostando. E aí, o que que está acontecendo? A nossa privacidade está sendo colocada em jogo sem a gente autorizar. E outra, né, estão denegrindo a nossa imagem. E na verdade já existia dois artigos na Constituição, o artigo 20 e 21, que já defendia que se alguma coisa, qualquer tipo de trabalho, sendo livro, sendo qualquer coisa, fosse publicado e denegrisse, manchasse a honra do biografado, ele podia sim retirar aquilo, né, de circulação, ele podia processar o autor, ele podia fazer várias coisas. E foi até com base nesses dois artigos que o Roberto Carlos tirou de circulação uma biografia dele, e, inclusive, esse foi um dos piores processos da história referente à biografia e tal. Foi um horror, né? E a biografia nem falava mal dele, a biografia só falava da vida dele, ponto, acabou, né? Mas tudo isso começou a acontecer, surgiram os prós, surgiram os contras, muita gente foi contra, muita gente foi pró, e aí nesse meio tempo o Djavan ainda deu uma entrevista para o G1, se não tem nada, para o Globo, não vou lembrar agora, dizendo
que os biógrafos só ganhavam com isso porque eles viviam em fortunas e que eles ganhavam dinheiro à custa da vida dos outros e da vida deles, nobres cidadãos, sabe assim? Uma história muito bizarra. E aí, para início de conversa, vamos combinar, gente? Em que mundo o Djavan vive para falar uma coisa dessa? Para falar sobre dinheiro no mercado editorial? Que escritor brasileiro, com exceção de Paulo Coelho, que é um caso à parte, que tem uma história totalmente diferente, que escritor brasileiro vive em fortunas? Fortunas! Ganhando com um livro? Não, gente. Né? Eu acho que eu tô devendo um vídeo para vocês explicando um pouquinho. Eu já estou dentro do mercado editorial há muito tempo. Eu consigo explicar um pouquinho o que que ganha efetivamente. Mas é muito bom lembrar que o processo de produção de um livro é super caro e o valor do livro não é tão caro assim. Tem um texto maravilhoso que eu vou deixar aí na descrição para vocês, da Carol Chiovato, no nosso Medium, né, na nossa parte de textos, dizendo sobre o preço do livro, mas isso já fica para outro vídeo. Mas dá para vocês terem uma noção de tanta gente envolvida nesse processo e quão pouco vai para o escritor, efetivamente. Sem contar com o fato que os biógrafos, se eles estiverem falando sobre uma obra que ainda está, não está livre de copyright, de direitos autorais, ele tem que pagar aquilo. Então, assim, tudo que o Benjamin, por exemplo, falou da Clarice Lispector, ele tem que pagar sobre as obras citadas, porque são direitos autorais, ou seja, menos dinheiro para ele. Ele ficou anos fazendo uma pesquisa totalmente completa para entregar para o leitor um livro bom, uma boa biografia. E vocês vêm me dizer que eles ganham muito dinheiro? Por favor, galerinha, não, não, não. Vamos rever esses conceitos, vamos entender como funciona. E foi por isso que eu comecei o vídeo com essa carta aberta do Benjamin, porque ele foi amigo do Caetano Veloso na época da ditadura. Olha que loucura. E ele, inclusive, ele fez essa carta na Folha de São Paulo e falou: Caetano, amigo, volta aí, velho, você tá viajando um pouquinho. Você sabe o que é ser censurado, você sabe o que quer dizer liberdade, o que quer dizer censura, o que quer dizer privacidade, e você sabe quão difícil é propagar informação, deixar o povo sabendo das coisas. E você vem me falar que eu não posso fazer isso porque eu sou rico? Que eu tô vivendo em fortunas por ser biógrafo? Please don't. Miga, assim fica difícil te ajudar, né? Basicamente é isso que ele falou. Então a pergunta que não quer calar é até que ponto o direito à privacidade e intimidade pode se sobrepor ao acesso de informação e de cultura. Porque se por acaso essas biografias fossem em si proibidas ou tivessem que ser previamente aprovadas, a gente só ia ter o que a gente chama de biografia chapa branca, que é aquela biografia que só fala bem do biografado. E isso vai totalmente contra a todas as questões culturais, históricas da sociedade em si, né? Como que eu vou contar quem foi Hitler se eu só vou poder falar que ele foi um cara bom, que tinha um bigodinho e tal, e que ele não fez nada de errado? Como que eu vou fazer isso? Como que eu vou falar de algum político e falar: não, olha, perfeito, não teve nenhum erro? Porque é assim que as coisas andariam, né? Tem uma entrevista da Eliane Brum, que eu sempre cito a Eliane aqui nos meus vídeos, que ela é jornalista e tal, você já deve com certeza ter lido alguma coluna dela quando ela era da época, ou agora que ela tá no país, enfim. E ela fala que nós jornalistas temos que ter o direito de contar histórias e que a gente tem que continuar fazendo isso, contando histórias, né? Porque senão a gente, ninguém vai ter acesso a nada. Vai ser sempre aquela mesma coisa que a mídia ou aquela família ou aquela pessoa quer que as pessoas tenham acesso. A gente precisa ter acesso a essas coisas. Eu mesmo já indiquei aqui para vocês uma biografia do Dom Pedro II e é sensacional porque não tem só coisa boa dele. Ele também fez um monte de coisa errada, sabe? Mas ele foi incrível, Dom Pedro II, tá? Não o primeiro, que é o filho. Ele foi incrível. Enfim, eu consegui entender todos os defeitos, todas as qualidades, o que ele fez de bom para a história, o que ele fez de mal para a história. Eu consegui entender isso e eu consigo falar de trás para frente sobre essa época aqui no Brasil.
Por quê? Porque eu li a biografia. Foi um serviço à humanidade, foi um serviço à cultura, foi um serviço à população. Saber quem são essas pessoas, né? Isso também não quer dizer que a pessoa, que a biografia vai acabar com todo mundo. Muito pelo contrário, a gente tem ali um exemplo de um jornalista que foi fazer a biografia do Paulo Leminski, que sempre foi uma pessoa totalmente a favor da liberdade. Aí a família foi lá e boicotou, falou, não pode, não queremos que fale sobre essas coisas. Não queremos que falem que ele era um alcoólatra. Não queremos que falem que ele era mulherengo. Não queremos que fale isso. Oi? Isso faz parte da obra dele também. Se não fosse isso, se ele não tivesse passado por isso, ele também não teria sido Leminski, né? Eu sei que é complicado, gente, né? Pra família e tudo mais, mas a gente tem que entender que a gente tem que colocar aqui, né? Essa coisa de censura, liberdade e tal, mas também até que ponto a intimidade tem que se sobrepor ao direito à cultura e informação. Porque a gente tá falando aqui não de pessoas. Né? De pessoas famosas, de pessoas que fizeram alguma coisa para a história, que estão com o um nome ali no livrinho, sabe? Assim, da história da humanidade. E também tem o lance, que é isso já é uma opinião totalmente pessoal, tá, gente? Vocês podem falar várias à vontade aí embaixo, mas assim, a partir do momento que você é famoso, a partir do momento que você faz algo, tem uma ação pública, você já meio que assina um terminho falando, ó, minha privacidade aqui. Vou ter que deixar um pouquinho pra lá. É muito complicado, é uma linha muito tênue, né? Entre a intimidade e o que pode ou não ser colocado na mídia, ser colocado para as pessoas verem e tal. Mas, assim, a gente tá falando de pessoas importantes e de pessoas que as pessoas têm que entender quem foram. Exemplo, Clarice Lispector. Antes da biografia do Benjamin Moser, um americano teve com um americano vir e fazer a biografia da Clarice Lispector. E lá na Ucrânia, para entender o que tinha acontecido com a família dela e por que ela mudou de lá com 2 anos. Sabe? Falar com o filho dela. Ele podia ter sido boicotado. O filho da Clarice podia ter virado e falado assim: não quero, não vou deixar você fazer isso. Não quero que você fale sobre a minha mãe, porque ela teve vários problemas, eu não quero que você fale sobre ela. Mas e aí? A literatura da Clarice só chegou por causa dessa biografia. E um monte de gente lá fora sabe quem é Clarice graças a isso aqui. Olha que serviço à humanidade. Entende? A gente, na verdade, esse vídeo é pra comemorar os votos a favor, 9 a 0, né, a biografia agora, as biografias podem ser escritas, elas só valem, essa decisão judicial só vale para os processos que começam a partir de agora, ou seja, os anteriores não tem mais como, a não ser que coloque de novo na justiça e tal, mas isso já é outros 500. E é isso, espero que eu tenha conseguido explicar bem a importância da biografia, das biografias para nós leitores. Beleza? Então é isso, até segunda-feira que vem. Comentem aí embaixo o que vocês acham, se vocês são a favor, se são contra. E a gente se vê segunda-feira. Tchau! E vocês devem ter visto nos vídeos anteriores que a gente tem respondido os comentários, né? Na parte dos créditos e tal, os comentários do nosso vídeo anterior. Eu separei três aqui, bem tranquilinhos, mas porque eu queria falar mesmo sobre eles. Então, a primeira é da Amanda Cândido. Também tenho essa habilidade para chorar. Uma vez chorei ouvindo o hino nacional. Eu até respondi pra ela, e realmente, miga, eu choro sempre ouvindo o hino. Eu acho o hino tão bonito. Demorei pra entender sobre o hino, que o hino é difícil pra caramba, né? Mas eu realmente eu choro muito com o hino. Miga, você já está no meu coração. Eu espero que vocês não me achem tão estranha, né? E pra quem não sabe, o meu vídeo anterior foi porque chorar é bom, né? Permitindo que o livro, o choro é livre. Tá? Aí o outro comentário é da. Cadê? Nervoso? É do Michel Luiz. Acho que não tenho coração então, pois não sou de chorar por livros. Sinto tudo quanto é tipo de sentimentos, mas chorar não. O único livro que me deixou com lágrimas nos cantos dos olhos foi a peça Te Amo, e só o resto para até me emocionar, mas chorar não. Tá tudo bem também, você pode não chorar. Mas você falou que tem vários sentimentozinhos que ficam e tal. Às vezes a lágrima não sai, mas você fica tipo. Você fica sentido. Você não chora, mas você ficou sentido. Aquilo te tocou profundamente. Tá valendo também, não tá valendo? E de qualquer maneira, se você não chorar também, amigo, não se sinta sem coração. Outras pessoas são sem coração, você não é. E o último comentário é Daracona. Eu acho que era isso. É esse o usuário.
Tati, você já pensou em escrever um livro? Amo seus vídeos. Coração. Coraçãozinho para você também. E não, eu nunca pensei em escrever livro e eu não acho que eu vou querer escrever livro. Eu já trabalhei no mercado editorial, estou no mercado editorial e conheço um pouco do processo. Tenho amigos que são, respeito. Mentira. Mas eu acho que eu nunca pensei em botar ali e tal. Eu lembro nitidamente que quando eu escolhi jornalismo, que eu tinha uns 7, 8 anos, teve uma Bienal que eu fui que ia ter o Maurício de Souza. Eu fiquei enchendo o saco da minha mãe e falando: mãe, por favor, eu tenho que ver o Maurício de Souza e tal. E ela falou: mas tem outros escritores, tem outras pessoas que vão fazer palestras no mesmo horário que ele. Outros jornalistas que você queria ver, por que o Maurício de Souza agora, né? Aí eu falei: ai, mãe, porque vai saber, eu quero um dia mostrar o que eu escrevo pra ele. Aí eu até escrevi umas coisinhas ou outras, umas poesias e tal, uns textinhos, mas eram mais matérias mesmo, né? Ou esses textinhos mais jovens e tal, mas sim. Aí ela falou assim: nossa, mas você quer ser escritora? Você nunca falou nada sobre isso. Aí eu falei: ah, eu não sei, vai que. E aí foi quando eu notei que não era vai que, né? Se você quer ser escritora, eu acho que você quer mesmo, né? Não é o vai que. Então eu posso mudar de ideia, tá? Mas a princípio não. A princípio eu não quero ser escritora. Sou jornalista, escrevo umas matériazinhas, faço vídeos pra vocês e é isso, eu acho. Tá? É isso, gente. Foram os três comentários super rapidinhos. Peço desculpas também pelo corte de hoje. Eu não tô muito bem de saúde. E aí eu tive que dar uns cortezinhos, que eu nunca fiz isso antes. Eu não gosto de fazer vídeo cortadinho. Vídeo de. Ah, pá, pá. Mas vamos lá, vamos ver o que que deu. Tá bom? Tchau!